Bom dia, a imensa torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha, compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso trabalho, deixe seu comentário aqui que é muito importante, porque a gente vai fazer mais uma denúncia aqui no canal, onde outros canais de youtubers passaram essa denúncia ontem, mas quanto mais canais verdadeiros, mais canais raízes, mais canais para mostrar a realidade nua e crua, o que vem acontecendo dentro de São Januário, melhor. E o nosso aqui vai mostrar hoje aqui, como vocês viram, acabaram de assistir essa tristeza lá no Parque Aquático de São Januário. Eu tive lá no aniversário do clube, né, no dia 21 de agosto, né, mas ali você, no dia de sol, a gente ficou na parte do lado de cá, a gente não foi até o fundo, e essa parte é lá na parte, lá mais no fundo, né, onde os atletas tem a parte da arquibancada, onde tem a piscina de competições olímpicas do Vasco. E vocês viram o cenário de tristeza, o cenário caótico, onde teve aquela chuva semana passada, e você vê o total abandono e descaso dessa gestão pilantra que está dentro do clube, essa gestão que não dá o mínimo para a sua própria casa, a instituição tão sagrada e tão gloriosa como o Vasco da Gama. Um cenário caótico, onde você vê chovendo dentro das marquises, onde estava tendo competições, a galera, os torcedores passando aí uma situação constrangedora, caótica, perigosa, porque aquilo ali tudo rachado, aquilo ali tudo com vazamento, pode fazer até um desmoronamento a qualquer momento, né? Aquilo tem que ter obras urgentes dentro de São Januário, principalmente no parque aquático. Você vê ali tomadas de parte elétrica junto com água que pode ocasionar um choque a uma pessoa, a uma tragédia dentro do clube. O clube totalmente largado, né? Você vê a arquibancada, a chuva, com lixos, com copos, tudo jogado, né? Porque você não tem uma manutenção e você não tem uma prioridade, um carinho com o clube, o que essa gestão desgraçada não tem com o Vasco. Essa gestão pilantra não tem com o clube, né? E você vê aí esse total abandono e descaso ao nosso parque aquático de São Januário, nas arquibancadas, com vazamento, goteira, rachaduras, com o princípio até de acontecer uma tragédia dentro de São Januário. É lamentável, e o canal aqui mostrando novamente mais uma denúncia dentro de São Januário. Um dos detalhes, porque tem muito mais lugares aí que estão totalmente abandonados, rachados, destruídos e largados por essa gestão golpista que está aí a cada dia nos humilhando, a cada dia nos destruindo, destruindo a nossa alma, destruindo o nosso coração. Uma desgraça que está dentro do Vasco, uma desgraça que está dentro de São Januário. Esses caras a cada dia fazem o vascaíno chorar, fazem o vascaíno ser humilhado. O que está acontecendo não só no futebol, não só nos esportes olímpicos. Aí a gente vai fazer uma matéria daqui a pouco também das meninas do futebol, que onde estão passando fome. Esses desgraçados aí acabando e destruindo com a instituição Vasco da Gama, humilhando a instituição, aonde o nosso canal, lá no começo, sempre falamos o que ia acontecer em São Januário. A gente avisou, a gente alertou que esse bando de incompetentes e pilantras ia destruir o nosso clube, e é o que eles estão fazendo, destruindo São Januário para desvalorizar a marca Vasco da Gama, para vender o clube, para ter SAF e para o Vasco ficar nas mãos desses credores. Uma desgraça que acontece no clube. E é mais uma denúncia que a gente faz aqui. A gente tem que brigar e lutar, porque os outros canais, a gente está mostrando aí os canais maiores, né? Que é os passadores de pano, estão dando notícias de contratação de Raniel e de Vitinho como fossem grandes contratações do Vasco, aonde foram dois jogadores que foram dados ao Vasco, jogadores que não estão bem desempenhando futebol, aonde foram dados porque não tem condição física de jogar futebol. O garoto, se o Vitinho é tão bom, porque o Corinthians deu de graça para o Vasco? Porque emprestou para o Vasco aí sem uma parte financeira? O Vasco, esse clube hoje,
largado e humilhado. Se os canais estão dando as contratações de Vitinho e de Raniel, a gente mostra isso aqui, essa desgraça que está São Januário por essa gestão incompetente, golpista que está dentro do nosso clube. A gente vai brigar até o fim, porque o canal só vai ficar sossegado e a gente só vai ter um coração aliviado quando esse bando de pilantras saírem de São Januário, serem expulsos dentro de São Januário. Vocês podem ter certeza disso, porque esses caras, o mais rápido possível, têm que sair, porque esses desgraçados têm que sair do clube o mais rápido, porque eles não representam a instituição, eles estão desgraçando a nossa instituição, humilhando a nossa instituição, destruindo o clube de regatas de Vasco da Gama. Bom dia a todos, saudações cruzmaltinas a todos vocês. A gente vai brigar até o final, seja sócio estatutário, assine a GE. Vamos fazer essa coleta de assinaturas que vai ter dia 8. Vamos lá, vamos invadir, vamos assinar, vamos chegar a 100% para destruir toda essa gestão desgraçada que está dentro do Clube de Regatas Vasco da Gama. Bom dia a todos, uma ótima quarta-feira a todos vocês. E daqui a pouco vamos fazer também uma matéria aí do futebol feminino, que é uma outra situação caótica e desesperadora que essa gestão de merda está aí fazendo com o nosso clube, destruindo o Vasco da Gama. Bom dia a todos.